so, so, so. The way I used to love you, oh, don't I know, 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 know. Was taking you home, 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 home. And loving you so, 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 so. The way I used to love you, oh, don't I know. Wasted. And the more I drink, the more I think about you. Oh, no, I can't take it. Baby, every place I go reminds me of you. What do you think of me? Of what we used to be? Is it better now that I'm not around? My friends are acting strange. They don't bring up your name. Are you happy now? Are you happy now? I don't wanna know, no, no, no. Who's taking you home, home, home? Oh, I'm loving you so, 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 so. The way I used to love you, oh, don't wanna know, no, no, no. Who's taking you home, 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 home? I'm loving you so, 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 so. The way I used to love you, oh, don't wanna know. Aí nesses casos, o que que eu falo? Ou melhor, eles, né? Depois vem falar, é, o motorista é bom, o cara que vem dirigir. Não é que o motorista é bom, é porque os caras são um bando de viado. Viadão eles é. Porque deixar uns carros, umas vans de jeito assim, ó, isso é só pra complicar a vida do motora. O cara tem que ficar rodando volante igual o doido aí. Eu não soltei o freio da carreta. Vamos esperar aqui só dar 45 ali em cima ali pra gente, ó. Sai 45, ó. Bem na hora do começo do vídeo. É nóis, canal clandestino tchelo, galera. Dizendo as veias. Mais um capítulo da novela pra Macho Man. Macho Man. E a mulherada também, né? Todo mundo, ninguém excluído. Ah, vamos ver se a gente dá um balão aqui. Vai, vai dar, né? Só dar uma rezinha aqui pra gente... Eu acho que vai dar, né? Eu acho. O buraco aqui é pequeno. Mas nós... Sabe como é que faz nos buracos pequenos, né? Será que vai dar? Vai, né? Quebrou pra caramba, mas deu. Olha lá, lá, liberou. Minha bagunça aqui dentro. Olha os barcos aí, ó. O vídeo hoje é tranquilo, é de boa, só pra mostrar aqui onde a gente tá hoje. A gente não tem nem assunto direito, porque... Porque o lugar já fala por si mesmo, né? Acabou de chegar esse navio aqui agora, aqui, ó. Ele passou bem devagarzinho. Pô, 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 pô. E a continuação lá dos outros lá carregados de madeira, eu nem mostrei a carga, né? Falei que ia mostrar a carga, nem mostrei a carga. No último vídeo, né? Vacilei. Mas é umas madeiras igual essas aí, assim, ó. Não, igual essas daqui. Olha lá o tanque que chegou ali, ó, no navio. Vamos sair por aqui. O naviozão acabou de chegar aí. Tá achando que só a caminhoninha leva pau atrás? É não, é. Marinheiro também leva. E muito. Não é pouco, não. Só que o marinheiro leva na frente, né? Tinha pensado, não. Porque o capitão fica lá atrás, lá, né? Olha que bonito. Olha só que show de bola. Estamos em Brighton. Bem-vindos aí a Brighton mais uma vez. Você que está chegando aí no canal agora. Olha o Marzão aí. Hein? Prainha de pedra, né? As pedrinhas meio pequenininhas. Aí, ó. Tá
calor, tá 30, 27 graus agora, né? Quase 30 graus. I am the living weirdo. I'm gonna sing you a song today. I really hope you like it. I can see you hating, but I can't change, no. And they talking all crazy, but they never say it to your face, no. Y'all should mind your business, y'all just looking like bulls running and charging. I'm seeing red and I'm about to snap like I'm Dennis Rodman. I'm testing all these niggas, I feel like I am the problem. Feeling like I'm Gucci and all you haters is targets. I feel like I'm next up and nobody in here messing with us. I'm up on the roof and you still waiting on the elevator. And when you get here, I feel like we gon' build another level. I'm making trainer with a macapella, cause I am the base of the trouble. I am the good to the devil and I know I'm eating good. And you at McDonald's looking for specials. I feel like I got it, so why would I stop it? Let me ask you a question. Is it too late to say I'm sorry? Yeah, cause I feel like no one can stop me. Sorry for killing everything I touch like I'm a plague. Making it look easy while they out losing an arm and leg. Record a verse on my seg. I forgot how to walk. All that I do is rap now. I forgot how to talk. I've been up without sleeping. I'm greedy. Success I need it. My progress never impeded by haters. I just delete them. Soon as they give me reasons, I leave them in pieces. I might just pull out my visa. I got more money on that than Regis. Sheesh. Who wanna be it? Ain't quitting till I got millions. I spit that real to the blind. Hands out, everybody feeling. I step into the building with my homies looking dapper. Vamos ver se o outro lá vem abrir um portão pra nós aí que tá fechado ainda, ó. E no meio da viadagem dos caboclos, nós põe pra quebrar. Ó, o pátio aí, ó. Esse é o palco da balada hoje. São. Que horas são? Uma da madrugada. É. É show de bola. Por isso que eu amo essa profissão, né? Olha só. Olha aí que maravilha. E é uma área industrial, né? Incrível. Deixa eu colocar aqui pra minha gente ir embora, porque senão eu não sei chegar lá, né? Senão nós se perde. Vim engatar carreta aqui todo dia é top, ó. Bom, top agora, né? Tipo, tá no verão, porque isso aqui no inverno, isso aqui vira um gelo que não, ninguém merece, né? Ainda mais que venta muito. Então fica insuportável quase, né? Tão frio que fica. Mas hoje tá bem quente, cara. Tá calorzão, tá filé. Praia! Sal, praia! Se eu tivesse mais tempo, eu ia parar pra dar um mergulho. Eu tenho toalha e tudo aí. Ia tomar aquele banho. Eu vou chegar lá no horário certinho de... Que vai acabar meu dia, né? Uma banho de praia já.
carga desfeita. Amanhã vamos carregar às 6 horas no porto lá do lado de casa, né? O verão igual esse aqui na Inglaterra tá normal, né? Já falaram um monte de vezes aí. Esse ano tá... tá filezão. Quente, né? Bem quente. Tem um canalzinho aqui onde os barcos chegam. Que é onde estava o navio aqui lá, né? Carregado de madeira. Aqui tem um negócio lá que não sei se pegou direito quando eu tava vindo, que é o... eu esqueci o nome dessa porra, gente. Praticamente o cara vai na prancha e é puxado pelo um cabo, né? É como se fosse o kitesurf. Olha o scanner novo aí, passou, eu nem vi. É como se fosse o kitesurf, só que puxado pelo um cabo, né? O kite, ele é puxado pelo vento, né? Com aquela... tipo um paraquedas, eu tenho dele, né? Olha lá o cara fazendo ele lá, ó. Vamos ver se ele vai dar o pulo lá no negócio. É filé demais esse negócio aí, ó. Ó, o outro vai dar o pulo, olha lá. Ah, vai nada? Tudo cagão, né? Vou voltar por onde eu vim, né? É, as piscininhas para os meninos aí brincar, ó. O lugar aqui é top. Pegar a cambada lá em casa e vir para cá. Não sei se é ali ou se é aqui pra trás, tem o pier, né? Que é os docks. Onde tem uma roda gigante. Campo de tênis. Copacabana dos ingleses, né?
virar aqui, navegador, vira aqui à esquerda. Que a, acho que foi até o mesmo lugar que eu vim antes, né? Nem lembro direito. Eu vim olhando só pro mar ali, não prestei atenção nas coisas, né? Mas eu vi uma placa ali escrito Londres, à esquerda aqui então. Ué. Abriu só pra cá. Mandou virar, mas virou. Quase que não dava. A 27 ali, Londres, direto. Polícia deu fecha no cara bem aqui, olha só. Bem aqui, rapaz. E tá com Audi R6 ou R8, lá não dá pra ler direito. Dos violentão, ó. Aqui tem uma coisa legal que é difícil a polícia parar o cara sem ter nada, né? Sim, geralmente quando ele chega para uma pessoa é porque ou o cara fez alguma coisa de errado ou é suspeito mesmo. Ou tava correndo ou alguma coisa, né? Já tá tirando a caneta, já vai meter a caneta nela. Pra complementar aí a mistureba de vídeos, eu vou fazer a parte final dele aí. Vamos entrar ali no posto, vou abastecer. Porque tem só um quarto, né? Aí juntando com os outros vídeos e tudo mais, a gente faz a parte final. Ah, já para esclarecer aí a coisa do abastecimento, né? A empresa me dá alguns cartões. Quando tiver parado ali, eu mostro para vocês. Onde eu posso abastecer, né? Não é que eu posso parar em qualquer canto e abastecer em qualquer canto, né? Tipo, aqui nesse que eu vou entrar aqui agora, aqui é um da Shell. Tem um cartão da Shell. Depois eu tenho outros cartões, né? Que são de companhias que trabalham afiliada às redes de postos, né? Então, tipo assim, não é qualquer posto que eu vejo, eu entro. Isso é mais pra tirar aquela dúvida lá do negócio de País de Gales lá. Alguns postos tinham, mas não era posto que eu podia entrar pra abastecer. É, e os que eu poderia abastecer, o caminhão obviamente não entrava, né? Ou porque o teto era muito baixo, ou porque era muito pequeno. E outra, realmente lá pra baixo, lá não tem muito, né? Não tem tanto posto
principalmente nas partes internas ali onde eu tava fazendo a entrega, não tem muito, né? Coisa que eu descobri na minha pele indo lá, né? Porque já quando eu sei que eu tenho viagem pro País de Gales, ou eu abasteço aqui, já desço com o tanque cheio aqui já, ou ali na M4 ali, quase na metade, que eu paro ali também e encho o tanque ali, né? No modo que eu vou lá pra baixo com o tanque cheio já, né? Pra não ter esse tipo de problema mais. Mas até então ali eu não sabia, né? Tipo, que poço, são esses lados de cá, a gente acha em qualquer canto, né? Tem vários, né? Ou da Shell, ou de uma das redes lá de algum dos cartões que eu tenho. Sempre tem. Mas aquele dia ali eu tenho um vídeo, né? Tenho que acabar de colocar a série, né? A propósito de série aí, né, a respeito da sequência dos vídeos e tudo mais, vejo que você tem que colocar a sequência certa, você tem que ir, você tem que aquilo. Tipo, se vocês quiserem um bagulho mais organizado, mais regularzinho, mais tudo nos trinca, né? A gente pode fazer, né? Não tem problema. A gente diminui aí a sequência de vídeos, né? Em vez de colocar um todo dia, eu coloco um dois na semana, três, que aí eu tenho tempo, né? Aí eu posso organizar eles. Posso diminuir as gravações, né? Porque para manter um por dia, eu tenho que gravar todo dia. E gravando todos os dias, eu vou jogando aí tudo dentro das memórias lá, e depois eu vou tirando, vou editando e vou colocando, né? Em base ao tempo que eu tenho, que eu já falei isso 1 milhão de vezes, né? E às vezes quando eu abro a memória, tá lá aquele tanto de pasta, né? E eu não lembro onde é que tá um pedaço, onde é que tá o outro. Tipo, igual eu falei, igual esse vídeo aqui, né? A mistureba aí. Porque não eu vou gravando e não lembro, não. Não tem tempo pra ficar lá organizando certinho, coisa por coisa. Então assim, se todo mundo quer, né? Obviamente depende de vocês e... Não, eu quero um negócio organizado. Faz uma série que começa saindo até voltar. Quantos vídeos vai dar? 4, 5 vídeos? Beleza, nós coloca 2, 3 na semana. 2, né? E a gente faz a sequência. Parte 1, parte 2, parte 3 e pronto. Aí eu tenho tempo pra organizar. E os vídeos saem na sequência certinha. Caso contrário, não tem como. Pra mim, não tem como. Então, a não ser que eu diminua, obviamente, o tempo de gravação. Ixi, tem um caminhão lá dentro. Acho que o cara tá saindo. Que sorte, hein? Eu diminuo o tempo de gravação e faço vídeo sem editar. Aí eu gravo lá 10... 15 minutos no máximo, né, que é o tempo que a câmera grava sem cortar. E do jeito que vier, vê e nós solta aí de qualquer jeito, né? Esse aqui é um Shellzinho. Deixa eu lá colocar a pistola. Então aí, ó. Vou colocar aqui certinho aqui no modo, dá pra vocês verem. Esse aqui é o do Shell, né? Que eu vou usar aqui agora. Aí tem esse UK Fuse, que é tipo uma rede de cartões, né? Que trabalha junto com os postos. Esse aqui também é Deezer Control. Esse aqui é o Certas, né? Esse aqui eu nunca usei ele. Eu vi dele só num porto aí. Mas poço onde eu posso usar, até hoje eu não vi, não. Só no porto, né? Esse aqui eu já usei, só que esse aqui o meu patrão falou assim: evita de usar ele porque ele é bem mais caro, né? A comissão dele é bem mais alta. E esse aqui também, a comissão dele é boa. A comissão dele não é ruim. Tipo assim, é baixa, né? E o Shell, que é aquele que eu mais uso. Então, para me abastecer, eu tenho que procurar ou Shell ou um dos postos que tem esse sistema aqui, né? Senão eu não posso abastecer, né?
lá naquele vídeo lá do País de Gales lá, que eu tava fazendo, eu coloquei quase 200 libras no meu cartão, e o posto pequenininho, senão ia ficar sem. Até chegar em carga, pra chegar no lugar lá e abastecer. Com o Shell. Senão ia ficar a pé. Ia ficar a pé. Posso ver se ela funciona bom, porque senão a tia lhe dá o grito, né? Pode ligar com aparelhos eletrônicos perto da bomba. Mas é nóis aí. Aí o Shellzinho bem pequenininho. Clandestino Inside Line, vamos encerrar o vídeo por aqui. Se inscreva no canal e deixa seu like violento. Compartilha o vídeo aí com a cambada de vocês. É nóis, hein? Mais um capítulo encerrando, mais um capítulo da novela pra baixo. Deixando aquele beijo na bunda, até a próxima e fumo. Loving you so, the way I used to love you, oh, don't wanna